근데 문제는 이 어쨌든 케이팝이라는 것도 그렇고 이 어쨌든 아이돌이라는 시스템 자체가 사람을 숙성하게 놔두지 않는 것 같아요. 계속 뭔가를 찍어야 되고 계속 뭔가를 해야 되니까 그렇지. 내가 아침에 나와서 헤어 메이크업하고 뭐 하고 뭐 하면 내가 성장할 시간이 없어요. 맞아. 예, 그게 근데 단순히 실력적인 게 아니라 내가 인간으로서 내가 10년 전이랑 많이 달라졌는데 내가 생각을 많이 하고 뒤에서 어떤 혼자만의 시간을 보낸 다음에 그것들이 숙성돼서 내 걸로 나와야 되는데 옛날에는 이런 것들을 병행할 수 있었는데 이제는 10년을 사실 이렇게 방탄소년단을 하다 보니까 이거를 같이 어떤 물리적인 스케줄을 하면서 내가 숙성이 안 되는 거예요. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a O que a Isa. gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio conversar sobre a Coreia implorando para os BTS não entrarem em atos. Gente, vocês estão sabendo disso, né, gente? Os meninos fizeram aí a revelação no Festa desse ano, comemorando os seus 9 anos de debut, e eles acabaram anunciando, né, o que foi um balde de água fria para muita gente do fandom, que eles estavam pensando e considerando seriamente uma pausa enquanto grupo, né, para eles focarem um pouco mais nas atividades solo. Foi uma frenesia, a gente deixou tudo explicado num vídeo que a gente fez. A gente chegou a ver essa live também na Twitch. Então, assim, tem muita coisa que aconteceu depois desse anúncio de pausa do BTS. Muitas pessoas da mídia suja tiraram de fora de contexto, falando que, na verdade, eles estavam anunciando um disband, anunciando uma separação, mas que, ao mesmo tempo que eles estavam anunciando aquilo, eles prometeriam que voltariam algum dia, sendo que nunca houve nada disso. Sempre foi uma coisa, assim, muito mais por eles, e uma coisa que, a longo prazo, vai ser muito benéfica para o BTS enquanto grupo, principalmente para os meninos enquanto seres humanos. Eles precisam desse tempo. Apesar de muitos de nós sermos fãs, né? Depois desse boom deles aqui no Ocidente, eles já têm 10 anos de carreira. Então, assim, essa pausa é necessária até porque tem exército, tem muitas coisas e outras questões que têm que ser considerado não só a carreira dos meninos. Mas a gente teve uma galera aí na Coreia, da Associação de Música em especial, implorando em cartas abertas para os meninos não fazerem isso, caso contrário, até a Hallyu, a onda coreana, irá acabar. Será que isso é verdade? Bom, fica até o final para vocês entenderem. Se você já caiu nesse vídeo, a gente cobre o BTS o tempo todo aqui. É o hiatus mais agitado da história, né? Se você caiu nesse vídeo, já se inscreve nesse canal, já dá like, já comenta, que a gente vai falar muita coisa de BTS aqui ainda, porque o hiatus deles é como eles em plenas promoções, não Não, não para. para, só sempre tem notícia. E vai seguir a gente também nas nossas redes sociais ao lado dos nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal. A roxinha, a gente tá em todo lugar dessa internet, é só procurar. E por favor, gente, tem um valeu aqui, tá? Que vocês podem dar pra gente um super thanks. Né, vai ajudar seus criadores, agora tem esse recurso aí. Precisa ajudar um pouco financeiramente os criadores do YouTube também. Se você puder, fique à vontade. Tá aqui do lado de curtir. E como a Nath disse, né, a gente teve o Festa, os meninos anunciaram um hiatus pro grupo. Depois disso, muita coisa rolou e uma dessas coisas foi a presidente da Associação de Cantores da Coreia do Sul, a Lee Jae-yong, chegou a fazer um comunicado implorando aos meninos para eles não fazerem esse ato, porque poderia prejudicar muito a Coreia e a onda coreana pelo mundo. Há um medo de que o BTS Hallyu Craze, que se tornou o soft power cultural mais forte para a Coreia e o mundo, desapareça. Tão difícil quanto fazer o segundo Beatles, também é difícil esperar que haverá um segundo BTS. Então há uma preocupação de que haja uma interrupção na Hallyu Wave. É uma decisão que foi tomada após muita consideração, mas pelo bem da indústria da música não pode ser reconsiderada? Se o BTS desaparecer, o evangelista da onda Hallyu, ARMY, também desaparecerá. Assim, nenhum turismo, nem uma potência cultural podem ser esperados. Também deve haver isenções militares na categoria de esportes e cultura pop. Há uma necessidade urgente de atenção e discussão para resolver a situação atual. Pedi sinceramente que a Assembleia Nacional e o governo prestassem muita atenção à disseminação contínua da Hallyu Wave e considerando revisar a lei do serviço militar para que o BTS pudesse continuar com seus serviços. A KMCA fez uma audiência pública para o ato militar do BTS em 2019 e chegou a um acordo com cantores populares que nos opomos à suspensão das atividades do grupo do BTS. E, gente, os meninos falaram muita coisa na live. Eles foram muito sinceros com a gente sobre tudo que tá acontecendo com eles. E a gente vê que, sim, é necessária essa pausa. É muito importante, não só pro commodity BTS dar uma pausa e respirar um pouquinho, mas pros próprios meninos, principalmente pros próprios meninos, né, pessoalmente falando, para eles se descobrirem artisticamente, para eles poderem se descobrir também como seres humanos, porque eles viveram muito como membros do BTS, não como seres individuais, né, apenas eles, pensando apenas neles. Então a gente, como fã, a gente entende muito o que os meninos estão passando. Então, sabendo de tudo isso, vendo esse comunicado que a Singers Association fez, todo mundo ficou muito revoltado com esse pedido de reconsideração de hiatus e começou a levantar várias hashtags como Leave Them Alone, BTS is okay to rest, falando o quanto era um absurdo e como eles estavam tratando os meninos como produtos e não como seres humanos. O BTS já foi chamado de tudo quanto é nome pela
imprensa coreana, né? De colheres sujas, de pessoas que não mereciam o posto que eles tinham. Várias coisas. A imprensa mesmo em volta do BTS sempre foi uma imprensa muito ruim. Não à toa, eu acho que a HYBE tem essa resistência atualmente hoje com a TV, com a mídia coreana. Eles gostam, infelizmente, do mídia americano, porque o BTS, querendo ou não, a princípio, pelo menos quando ele começou a estourar, sempre foi melhor recebido fora da Coreia. A galera sempre gostou de descreditar eles por lá, até quando eles realmente viraram o que eles são e inegavelmente, né, se tornaram o maior ato da música sul-coreana da história, tanto dentro da Coreia quanto internacionalmente, conquistando coisas que nenhum outro grupo já tinha conquistado. Aí eles começaram, não, realmente esses meninos são realmente muito importantes, estão fazendo um bom trabalho pro nosso país e tudo mais. Só que a Hallyu Wave, por assim dizer, ela não começou com o BTS, ela ganhou uma nova forma e novos corpos, né, e uma nova força depois de 2017 com o estouro mundial do BTS, sim, é inegável. Mas a Hallyu Wave já teve vários picos, começou com o Soltaire and the Boys, depois começou com os doramas no final dos anos 90 que eram exportados pra China e pro Japão. Tivemos Bo, tivemos TVXQ, tivemos Big Bang, tivemos também grandes dramas como Boys Over Flowers, que também foram muito, né, responsáveis, todas essas produções, pela onda coreana se espalhando pelo mundo no entretenimento, né, se tornando esse powerhouse hoje. Os dramas da Netflix são as coisas mais assistidas eternamente no top 10 quando estreiam. O BTS, o Blackpink são grupos que fazem muito sucesso. Então colocar tudo no cu do BTS depois de anos e anos desprezando os meninos enquanto grupo, enquanto pessoas, me parece um pouco gozado, não? Tratando eles como se eles fossem meros produtos para servir um país, quando eles nem conseguem chegar na corte se eles merecem ou não a isenção do exército, porque é um assunto que já tá rolando há anos, e eles nunca conseguiram em loco se decidir se eles realmente mereciam esse passe livre ou não. Nunca conseguiram afagar a opinião pública, afagaram para várias outras pessoas que não fizeram metade dos feitos do BTS quando o assunto é onda coreana, quando o assunto é Hallyu Wave. Então, assim, sempre haveram vários desaforos. Eles nunca conseguiram ter vontades atendidas a tempo e a hora. Tem o destino deles preso em certas questões. E agora eles estão fazendo o quê? Chantagem emocional quando os meninos, seres humanos, pessoas que têm entre 25 e 30 anos, que estão começando as suas vidas, que estão aí precisando se libertar de amarras que foram impostas durante uma década neles, para eles se descobrirem enquanto seres humanos e artistas fora do grupo que deu para eles a plataforma que eles têm. Agora eles são obrigados a voltar? Agora eles querem o BTS lá? É uma indústria que te suga, que olha como um produto, exatamente, como um objeto que tem que servir a eles a todo momento. Que te ceifa das suas, né, tipo, liberdades pessoais. Agora eles têm obrigação de voltar, porque é nas costas deles, porque eles nunca pouparam críticas ao BTS. Mas agora que a água bateu no cu, eles têm que parar pra pensar no país. Quanto que o país pensou neles, gente? Claro que eles estão com medo, né, gente? Quando a gente vai olhar o impacto do BTS na Coreia, não só na área do entretenimento, mas na economia sul-coreana, é óbvio que a água ia bater no cu. Eles movimentam mais de 5 bilhões de dólares quase todos os anos na Coreia. Isso é maior do que PIBs de muitos países, como Fiji, Maldivas. Isso é 0,5% da economia sul-coreana. Isso é um grupo de K-pop que movimenta 0,5% de uma economia de um país inteiro. É como se a Anitta movimentasse 0,5% da economia do Brasil. Você tem noção? Muita coisa! Mas o impacto do BTS vai muito além de apenas dinheiro. Eles se provam cada vez mais uma enorme influência que se chama soft power. Esse termo denota a influência de um país para além da esfera militar e econômica. Um exemplo muito fácil de entender isso é o American Way of Life, né? A ideia, modelo americana. Os Estados Unidos têm esse soft power expandido no mundo inteiro como muito além de economia e área militar. O BTS é considerado um soft power muito grande pra Coreia. Todo mundo quer viver como o BTS, todo mundo quer viver como um coreano atualmente. A moda coreana, as coisas que a Coreia exporta, as, sim, coisas que a Coreia produz, isso tudo vem desse impacto de soft power que o BTS traz. Todo mundo, quando a gente cresceu, a gente queria viver como os americanos nos filmes e ter as coisinhas que eles tinham em casa, os eletrônicos. Todo mundo quer morar naquela casa americaninha, sem branca, muro, sem muro. Isso é soft power. É uma influência por detrás dos panos, é uma influência suave, suave, sabe? Mas que, tipo, permeia muito do que as pessoas falam e fazem e querem almejar um dia ter no dia a dia. O BTS tá fazendo isso. Um grupo de 7 garotos. E a influência do BTS fez com que muitas pessoas conhecessem a Coreia para muito além do entretenimento. A galera ficou apaixonada pela cultura coreana, quis aprender os idiomas, entender mais como que o país funciona. Segundo a Fundação Coreana, a Coreia recebe mais de 800 mil turistas por causa de K-pop, por causa da influência que o BTS teve. Os meninos eram embaixadores do turismo na Coreia do Sul, eles fizeram diversos vídeos para trazer, chamar a galera para conhecer a Coreia. Eles fizeram música para chamar os turistas para
conhecerem a Coreia do Sul. Então, eles movimentam lá muito mais do que apenas dinheiro, vamos dizer assim. Eles têm muita influência no mundo inteiro. E além disso, eles trouxeram muitas pessoas pra conhecer o K-pop e muitas pessoas se apaixonaram pelo estilo musical. Então, muitas pessoas vão continuar no K-pop, mesmo daqui a muitos e muitos, muitos anos, porque a gente se apaixonou pela arte do K-pop através do BTS. Então, a gente entende até o desespero desse povo quando eles estão vendo que vai ter uma pausa aí, né, nesse fenômeno, nesse soft power que eles têm em mãos. Mas assim, o problema é deles, né? O BTS não é galinha dos ovos de ouro não, tá, gente? Eles não estão ali pra subservir ninguém. Eles chegaram onde eles chegaram por mérito deles e eles têm todo o direito de descansar, de ter férias prolongadas, como qualquer trabalhador que doou sua vida por 10 anos num projeto. E os meninos vivem falando sobre esse negócio de trabalhar sem parar, o quanto isso faz mal, inclusive incentivando ARMYs, incentivando fãs a sempre dar uma pausa, respirar, pensar, e agora eles estão seguindo o próprio conselho deles, né? O Jin chegou até a dizer o seguinte na entrevista dele pra Weverse Magazine: as pessoas podem se perguntar por que você está fazendo coisas que não vão te ajudar na vida, mas acho que esse tempo é importante pra todos. Acho que precisamos de tempo para encontrar estabilidade em nossas próprias mentes, mesmo que pareça inútil aos olhos dos outros. E o Namjoon também falou um pouco sobre como a indústria do K-pop funciona, né? Que é uma indústria que não te dá tempo pra parar. Você não pode parar, você tem que continuar produzindo o tempo todo. É 2 comebacks por ano, é música o tempo todo, é promoção, é programa de variedade, é TV, é não sei o quê. Você não pode parar. É uma indústria que gira muito. E isso, de querendo ou não, acaba que deixa os meninos muito, muito atarefados. Então eles precisam desse tempo. Porque a Coreia é que lute. E desde o momento que eles anunciaram essa pausa, eles enfatizaram a todo momento, chegou até a ficar chato e repetitivo, o quanto isso não significava nada além de uma pausa. Não era o fim do BTS. Eles reiteraram isso múltiplas vezes. Então, pra ver pessoas chorando publicamente por uma volta, como se eles tivessem anunciado o fim de tudo, é tão criminoso. Chega a ser, tipo assim, é insensível, é tratar pessoas, né, desumanizar pessoas, sabe? Elas não são produto, ninguém é produto, são pessoas. Se eles quiserem também, eles não devem nada pra ninguém, gente. Eles não devem nada nem a nós. Se eles quiserem parar mesmo, acabou, gente, eu quero aposentar. Eles têm esse direito, ninguém é dono de ninguém. A gente não tem que ficar preso a uma pessoa pelo nosso bel prazer pra ela continuar no serviço. Não, mas eu quero ter mais comeback seu, então volto a trabalhar assim. As pessoas têm que fazer aquilo que realmente vai fazer bem pra elas. Se uma pausa que vai fazer bem pros meninos, eles merecem. Eles devem fazer isso por eles, porque antes de idols, eles são pessoas. Seres humanos. Sabe, é tão absurdo tudo isso que aconteceu. É isso, né, isso aqui foi uma carta pública nossa agora, né, a Associação de Cantores. Desabafo, porque todas essas informações provavelmente vocês já sabiam. Mas se vocês queriam a nossa opinião, tá aí a nossa opinião. É um absurdo. O BTS não deve nada a ninguém. Que se eles quiserem ficar parados mais 10 anos, que eles fiquem parados o tempo que for. O BTS não tá aí pra subservir a gente. Outra coisa, gente. Se vocês, ai, mas eu tenho saudade, eu sei que tem. Sim. Mas discografias são eternas. Os MVs deles são eternos. Eles vão voltar. Mas mesmo assim, tem coisa do J-Hope já pra sair. Tem tanto projeto. O J-Hope lançou música ontem. Então, assim, tem muita coisa ainda pra gente ver dos meninos. A gente teve o conteúdo deles multiplicado por 7. Mas, pô, se você tá com muita saudade mesmo dos 7, gente, o que não falta? Não existe fandom mais bem alimentado da história da música do que os ARMYs. Tem muita música, muito MV. MV em coreano, MV em japonês, MV em inglês. Diversas lives, diversos múltiplos reality shows. É eterno. Sim. Isso nunca vai acabar. E os meninos vão continuar gravando o Run BTS também. A gente vai ter conteúdo atualizado dos meninos até na pausa. Eles trabalham até na pausa, gente. Porque não é uma pausa de verdade, né? É a pausa BTS time. A pausa, lançando música, lançando reality show, lançando o álbum, lançando o Run BTS. Então é isso, gente. Inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Chega a ser engraçado. É. Então é isso. Vai seguir a gente nas redes sociais, o tour de sempre. Um beijo. Tchau.